Olá, querido estudante! Que prazer imenso trazer uma aula bacana aqui para você. Uma aula bem complexa, mas uma aula interessante, muito interessante. Eu sou o professor Varley e aqui com a equipe de gravação nós vamos fazer o melhor que é possível, tudo para você, para que você tenha uma aula de qualidade. Na aula de hoje nós temos, pessoal, assim, um grande objetivo: você compreender como que essa ideia da relatividade, como que essa ideia de que se é possível você viajar no tempo, o que acontece com a velocidade da luz, quais são os postulados de Einstein. Hoje o nosso objetivo é você ter uma visão, pessoal, teórica da teoria da relatividade. Já vou adiantando para você, pessoal, é um assunto assim bem complexo. Tanto é que eu já vou afirmando de antemão. Seu professor, ele vai filtrar muitas coisas, assim como eu também vou filtrar, né? Porque os conceitos são complexos. É muito difícil você pegar algo que é complexo e deixar em algo palpável para você. Para isso nós estamos aqui, mas já vou repetir, não é tão simples. Então vamos lá, vamos lá, vamos começar. O que que você precisa saber? Primeiro, curiosidade, né? Você tem que ser curioso para que você compreenda esses conceitos. Pessoal, você tem que ter uma noção de velocidade, tempo. E é claro, pessoal, acho que o fundamental para essa aula é você aceitar as coisas. Por exemplo, você consegue aceitar que você parado, você vê um fenômeno físico? Uma pessoa dentro de um ônibus olhando o mesmo fenômeno físico, ele vê coisas diferentes? Você consegue aceitar isso? Pois é o que acontece. Você consegue aceitar que alguém viajando em altas velocidades, o relógio dele atrasa? Pois é o que acontece. Então vamos falar um pouquinho dessa relatividade e algo bem palpável para que você entenda. Primeiramente, o Einstein. Pessoal, o Einstein, ele entrou num conflito com Isaac Newton. Vou comentar com você. Olha só, Newton, ele foi o pai da gravidade, pai da gravitação. Isaac Newton acreditava que a gravidade era inerente ao corpo. Por exemplo, o Sol existe, então tem um campo gravitacional. Ele segura os planetas orbitando em torno dele. A Terra existe, ela cria um campo gravitacional. De modo que, tirou a Terra, some a gravidade. Tirou o Sol, some a gravidade. Era esse o pensamento de Newton para a gravidade. Mas pense comigo, se você retirar o Sol, a Terra já sai da órbita. Einstein entrou num conflito, porque se você retirar o Sol, a luz demora 8 minutos. Por 8 minutos nós teremos luz. Ou seja, a gravidade é mais rápida que a luz? Einstein já sabia que nada pode ser mais rápido que a luz. Nada pode ser mais rápido que a luz. Então ele entrou num conflito. Foi o estudo da luz, pessoal, que deu origem à mecânica relativística. Então vamos lá. O Einstein formulou dois postulados. Pessoal, primeiro postulado, que, assim, de um modo bem simples, as leis da física são iguais para todo o universo. Pensa assim, de um modo simples para você. As leis da física são as mesmas para qualquer referenciais inerciais. O que que é um referencial inercial? Pessoal, referencial inercial é assim, ó. Tem o referencial inercial e o não inercial. O inercial é um referencial. O referencial é um lugar, de um ponto de onde o cara analisa o fenômeno físico. O referencial inercial quer dizer que o cara não está acelerado. Ou ele está parado, ou ele está com velocidade constante. Com velocidade constante, ou ele parado, ele vê. Todas as leis físicas são iguais para esse cara. Se ele estiver acelerado, daí muda, tá, pessoal? Daí as leis da física não são as mesmas. Então, nos referenciais parados, vamos pensar assim, as leis da física são as mesmas. Beleza? E segundo postulado é que a velocidade da luz, ela é constante para tudo, para tudo, pessoal. Vem para cá, então. Por exemplo, eu caminhando numa escada rolante. O meu corpo, se eu pisei na escada rolante e a escada rolante me leva com uma certa velocidade. Se eu caminhar em cima da escada rolante, eu vou ter a minha velocidade mais a velocidade da escada. Então, agrega a velocidade da escada com a minha velocidade. Agora, se eu pegar uma lanterna e acender, ela vai ter uma velocidade. Se eu pegar e acionar a lanterna e fizer esse movimento, eu não agrego a velocidade. Ou seja, a velocidade da luz, ela é um valor constante, tá? Por exemplo, no vácuo, 300 mil quilômetros por segundo.
tá? Ela não muda, ela não altera essa velocidade no vácuo. Você pode colocar uma nave viajando com a luz, não agrega. A velocidade da luz, ela é constante. Pessoal, mas vamos lá. Qual é o problema da velocidade da luz ser constante? Pessoal, a velocidade da luz, né, já tinha sido calculada. Michel Mahler conseguiu chegar a 300 mil km por segundo, aproximadamente. Mas o problema central foi esse aqui, pessoal. O problema do tempo. Porque vamos lá. Pessoal, aqui meu papel é simplificar para que você compreenda. Eu vou abordar desse jeito. Imagine você manda um feixe de luz. A luz vai, um ônibus parado. Né? Imagine você. Né? Pessoal, pensa assim. A luz vai, bate e volta. Aliás, eu falei um ônibus parado. Ônibus em movimento, pode estar em movimento. Cara, a luz vai, bate e volta para o rapaz sentado. A luz bate e volta. Então, você sabe que para calcular a velocidade, você faz distância pelo tempo. Tá? Você faz velocidade pelo tempo. Tá? Você faz velocidade pelo tempo. Então, para o rapaz dentro do ônibus, a luz vai, bate e volta. Se você fizer isso, vai dar um valor de velocidade. Agora, imagine você o seguinte, deixa eu só fazer algo aqui para que você entenda. Imagine agora para alguém um referencial lá fora parado. Alguém lá parado, alguém fora do ônibus. Ele vai ver a luz indo, batendo e voltando. Então, ele vê o mesmo fenômeno, só que ele vê outra coisa. É o mesmo fenômeno, só que no referencial dele parado e o cara lá dentro. Pessoal, então o que acontece? Repare bem, agora a luz anda mais. A luz anda mais. E quando você faz velocidade, distância pelo tempo, você há de concordar comigo. Se numa mesma velocidade o cara anda mais, você concorda que o tempo ele tem que ajustar? Ou seja, você tem o mesmo valor de velocidade, mas a distância foi diferente. Então, se a velocidade é a mesma, o tempo ele teve que ser diferente. Ou seja, o tempo ele não é um valor fixo. O tempo ele não é um valor absoluto. O tempo ele é um valor relativo. Pessoal, vamos adiantar? Você que está na terceira série, né, a ideia é que você goste da física, a ideia é que você contenha essa visão. Corpos em altas velocidades, um relógio atômico em altas velocidades, ele atrasa. Sabia disso? Se você pegar um tempo medido aqui na Terra e um tempo por alguém viajando em altas velocidades, o tempo para ele, pessoal, ele vai atrasar. O tempo para ele passa mais devagar. Dois gêmeos, você já deve ter ouvido falar de paradoxos dos gêmeos. Se você não ouviu, é algo que acontece. Se você pegar duas crianças, uma viajando próximo da velocidade da luz e a outra parada na Terra, pessoal, aquele viajando, quando ele retornar à Terra dali 5 anos, esse rapaz que ficou aqui, pessoal, ele envelheceu, está com, sei lá, vou chutar, 20 anos, 30 anos. Pessoal, o tempo passa diferente. Que curioso, né? Isso, pessoal, é a física. Pessoal, a física, ela é fantástica. Ela é muito fantástica por causa desses problemas, né? Pessoal, são algo, são coisas que você não consegue, assim, demonstrar com facilidade. O Einstein, ele ganhou prêmio. Pessoal, foi um gênio. Ele ganhou um prêmio Nobel. Deveria ter ganhado mais. Isso aqui é a relatividade, deveria ter dado mais um prêmio Nobel para ele. Assim, ele tinha uma grande facilidade de imaginar experimentos na sua cabeça. Sabe, experimentos, ele imaginava as coisas. E isso tornava ele um gênio, ou melhor, tornou ele um gênio, né? Porque ele conseguia imaginar as coisas. Na prática, muitos experimentos não são fáceis de você demonstrar. Mas ele imaginava e se sabia que isso realmente acontece? Até hoje, né? Está sendo provado a teoria da relatividade. Pessoal, então, aquilo que eu já mencionei para você, o tempo para você, ele não é um valor absoluto. Aqui nós trazemos, pessoal, aqui temos uma dedução. Pessoal, isso aqui, né? O seu professor, se ele quiser, ele pega e com certeza ele vai fazer uma abordagem, né? Tentando simplificar, porque você tem uma noção. A ideia é você saber que realmente o tempo muda. Dá para demonstrar isso matematicamente. O cálculo, pessoal, não é simples. Não é algo difícil que eu não posso pegar
mas é algo que exige. Então tem que ter um belo nível de matemática, tá? Pessoal, então aqui nós temos uma dedução nesse material e seu professor pode utilizar. E pessoal, é claro, né, você chega em algo que nós chamamos de constante de Lorentz. Pessoal, que é um fator que justamente vai ajustar o tempo de alguém na Terra com alguém em velocidade, tá? Então tem um fator que ajusta, tá? E esse fator, essa dedução. Pessoal, vale destacar que esse fator é esse daqui, ó. Não, esse aqui é o cálculo da dilatação do tempo. O fator, pessoal, é um gama. O seu professor, ele vai falar assim, ó, tem um gama que é 1 dividido por raiz quadrada de 1 menos a velocidade da luz, a velocidade do corpo em movimento, dividido pela velocidade da luz, tudo isso ao quadrado. É um cálculo bem pesado, bem grande, pessoal, tá? Mas aqui ele já deu o cálculo do tempo, da dilatação do tempo. Pessoal, não é só o tempo que dilata, a massa também altera. Pessoal, simples para você. Você sabia que em altas velocidades a tua massa diminui? Ou ainda, você sabia que em altas velocidades o tamanho também diminui? Nós chamamos de contração do espaço. Então, tudo por causa desses fatores. E, pessoal, é claro, vou trazer aqui um exemplo, pessoal. Esse exemplo é um exemplo bem, né, tranquilo, ele conta uma história para justamente você calcular a diferença dos tempos. Você fazendo a substituição, você chega num valor de tempo. Pessoal, mas assim, eu quero aplicar isso numa atividade. Nesse exercício, nós vamos fazer um exercício bem simples, só para você ver. Aqui eu vou fazer com você. Ele fala assim, uma espaçonave tripulada é enviada para uma estação espacial com uma velocidade constante de 80% da velocidade da luz em relação à Terra. Dentro da espaçonave é registrado um tempo de 3 anos quando chega à estação. Considerando a Terra como referencial, qual foi o tempo registrado durante essa viagem? Pessoal, pense, tente rabiscar alguma coisa e na sequência nós vamos retornar com a solução do exercício.
Então, pessoal, vamos fazer a correção do exercício? Pessoal, exercício de conta, né? A velocidade do viajante, 80% da velocidade da luz. Isso dá 0,8C. A variação, pessoal, o tempo, 3 anos. Se você fizer a devida substituição, esse intervalo de tempo é para quem estava viajando. Ele ficou 3 anos. Você substitui por T, a velocidade do viajante você coloca 0,8C dividido por C. Cortou C, corta o C. Aí vai ficar 1 menos 0,8. Ah, só que é 0,8 ao quadrado, então dá 0,64. Então vai ficar delta T. O delta T linha, que é do viajante, você coloca 3. 1 menos 0,64 dá 0,36. Pessoal, 3 dividido por raiz de 0,36 é 3 dividido por aproximadamente 6. 3 dividido por aproximadamente 6 dá aproximadamente 5 anos. Pessoal, então vamos compreender. O cara viajou, o cara fez uma viagem, ele viajou 3 anos. O cara ficou na Terra, ele ficou aqui, o tempo passou para ele 5 anos. Só tome cuidado, esse aqui não é T0, tá? Esse aqui é o tempo do cara aqui na Terra parado. Então, ele passou 5 anos para ele. Pessoal, algo que é importante para você, algo que é importante, é falar um pouquinho da massa relativística. Pessoal, a relação entre massa e energia, a famosa fórmula E igual a mc quadrado. Pessoal, essa fórmula, ela permitiu a construção da ogiva nuclear. Existe uma relação entre massa e energia. Massa, cara, ela pode se transformar em energia, tá? Ela pode. Existe uma relação, cara, entre massa e energia. Só que para isso você precisa de altas velocidades, tá? Altas velocidades. Inclusive, isso aqui permitiu a construção da ogiva nuclear. A Segunda Guerra Mundial, pessoal, ainda bem que o nazismo, ainda bem que Hitler e a sua gangue, eles não conseguiram entender essa equação. E Einstein, juntamente com a sua equipe, com Erich Fermi, eles conseguiram, pessoal, desenvolver, entender essa equação e criar a ogiva nuclear. Pessoal, vale destacar, vamos fazer um exercício bem simples, só para você entender. Ó, uma massa de 0,1 miligrama, qual é a quantidade de energia que pode ser produzida com essa massa? Considere que a velocidade da luz é 3 × 10⁸ metros por segundo. Tente usar E igual a mc ao quadrado. Na sequência, nós vamos retornar com a solução do exercício.
Então, pessoal, vamos fazer a correção do exercício? Olha só, ele me deu a massa, 1 miligrama, e ele quer a energia. Pessoal, ele me deu a velocidade da luz também. Só tome cuidado, pessoal, que essa massa de miligrama tem que transformar para quilograma, né? 0,1 miligrama é 1 vezes 10 a menos 4 quilograma. Multiplicado pela velocidade da luz ao quadrado, pessoal, você tem essa quantidade de energia. 9 vezes 10 elevado a 12 joules. 10 na 12 é trilhão. Então, 9 trilhões de joules. Pessoal, com essa massa, olha a quantidade de energia que tem para fazer essa massa. Pessoal, por isso que na explosão do Big Bang, grande energia virou massa. Tá? É um exercício bem bacana, isso é bem importante. Só o que nós vimos hoje? Na aula de hoje nós falamos dos postulados de Einstein, falamos um pouquinho da relatividade. Espero que vocês tenham gostado e até breve.